Esta manta sua paz, força e formosura, e no teu santuário. Dai ao Senhor e à família dos povos, dai ao Senhor e glória e força. Dai ao Senhor e Jesus Cristo, a glória divina e ao seu mundo. Trazem oferenda e entrai nos seus átrios, adorai ao Senhor. Na brisa dessa tirada, tremendo deles toda a terra. Dizem entre os gentios que o Senhor reina, o mundo também se afirmará, para que se não abala. Julgará os povos com retidão, alegre-se os céus, regozija-se toda a terra.